episódio anterior, GBs de viagem um cruzeiro cheio de treinadores com destino a Vermilion. Aproveitando o caminho, GBs de dar uma surra em Surge. Será que os ginásios desta região são mais fáceis que os de Jotô? É a mesma merda de aventurar, só que o trabalho é bem maior. São 351 pokémons a capturar, mas tudo isso sem falar que não direi nenhum palavrão. Só que não. Pokémon Cristal! Pokémon Cristal, versão brasileira GBGBR. E aí, amizades, beleza? Eu sou o GBG e eu estou aqui em mais uma parte de Pokémon Crystal. Eu vou voltar aqui para o SS Aqua e estou em Jotô e vou agora para Kanto, né? Lá para Vermilion. Pronto, cheguei aqui em Vermilion e eu cortei mais uma vez batalhas do barco. Eu tinha comentado que eram duas sequências de batalhas que você poderia enfrentar, mas na verdade são três. Como assim? Assim que você termina a Elite Four, o professor Elmi, ele te chama para te dar um presente aí, que é um ticket para andar de navio no SS Aqua, que é lá em Olivine. Você pode andar qualquer dia da semana na primeira vez. Na primeira vez é tranquilo. Ó, meu Fump, ele é o mais bonito do mundo. Vamos matar esse bicho. Vamos matar o outro agora. Certo, um Fump e depois um Teriosa. Certo, aí o que eu tava falando era que na primeira vez você vai de qualquer dia da semana. Aí você enfrenta uma sequência de treinadores aí dentro do navio. Na segunda vez, na segunda ou terceira, tanto faz, aí é outra leva de inimigos. Como assim? Se eu tiver, por exemplo, se eu tiver em Kanto, na região de Kanto, eu for para Jotô, o barco só sai todo domingo e toda quarta-feira. E se eu tiver de Jotô e querer ir para Kanto, o barco sai toda segunda e toda sexta. Então é só prestar atenção nesses horários e você pode enfrentar batalhas no navio pelo menos 3 vezes, no máximo 3 vezes. Então no vídeo passado já tinha enfrentado duas, faltava só essa última aí. Cortei as batalhas para agilizar e porque o meu objetivo principal é vir para Saffron. Droga, deixa eu equipar aqui a bicicleta. Pronto, vou ter bicicleta inclusive no Select, apesar que eu acho que é a casa que eu vou entrar é aqui. Esse cara, ele tem uma TM Psychic, né, desde a geração passada. Esse cara também tem ela, TM29. Muito importante essa TM. Os pokémons que eu tenho atualmente, eu acho que só o Demetrio pode usar, né, que é o Politoed. Mas aí eu teria que tirar aquele outro ataque, né, o ataque maldito lá, que ferra as pessoas, que faz a pessoa se matar. Certo, certo. Eu não vou explicar muito aqui da cidade de Saffron, só algumas coisas básicas que tem aqui. Deixa eu usar logo a bicicleta. Primeiro, ginásios, né, tem alguns ginásios aqui, ó, Pokémart. Era muito importante. Primeiro vamos logo aqui, que essa parte do dojo. Primeira geração você enfrentava vários treinadores, só que aqui nem tanto, né? Então aqui você só pega esse item mesmo, que é o Focus Band. Se não me engano aumenta o ataque de Pokémon lutador, eu nem me importo muito. É só pra catar mais um item mesmo. E aqui em Saffron, o que é que tem mais pra fazer? Tem esse aqui, nesse ginásio, que é o ginásio de Saffron. Aqui vai ser relativamente tranquilo, deixa eu ver até... Não, peraí. Não é isso, não queria usar a bicicleta, eu quero ver o Pokémon que eu tô colocando aqui, o Eduardo. Eita, nem curei. Enfim, vamos colocar o Red na frente, que ele que vai dar cabo de quase todo mundo. A dica aqui é você sempre ir da esquerda pra direita ou da direita pra esquerda. Por exemplo, eu tô na direita, então eu vou sempre pra esquerda enfrentando todos os treinadores. Bora lá, essa velha aqui tá achando que vai me derrotar. Ela tinha um Drowsy e um Hypno. Vamos pra esquerda, o que é que esse menino tem aqui? Ataques psíquicos. O poder da alma, olha só. Poder da sua alma, filha da puta. Cadabra morreu com um slash. Vamos pra cá, pra esquerda. Ó, mais outro moleque. E aí? Ó, tô no dojo, eu vou é te matar. Mr. Mime e dois execute. O tempo tá mudando aqui, olha só, porque tá de tarde. Quando grava de tarde faz isso. Vamos lá, e aí, velha? Fu. Ela tá puta. Vejo claramente. Eu posso ver a sua alma. Então, não tô entendendo. Engraçado que normalmente os pokémons duram um ou dois ataques, que é quando é de slash que eu faço. Então um Slowpoke, um Slowbro, tudo muito tranquilo, ó. Tem várias coisas que tem treinadores faltando, eu acho que na primeira geração tem até mais treinadores. Mas aí é só você ir seguindo, ó. Esse aqui eu acho que é treinador repetido. Você tem caminhos mais rápidos de chegar lá na Sabrina, mas eu prefiro assim que eu não me confundo. Ó, eu acho que eu já enfrentei ela também. E aí, pelo menos, eu ando um pouco mais, mas sempre chego nela meio que de boa, sem me estressar muito. Mas bora lá, 3 anos eu tive uma visão da sua chegada. Tá caralho, essa menina é viajada. Desde a geração passada ela sabia que eu ia pra cá.
Mas tudo bem, já te dei um cacete uma vez, posso te dar outra vez. Essa batalha eu vou mostrar, porque tem alguns Pokémon diferentes. Olha a posição dela aí. Sabrina quer lutar, Espeon. Evolução do Eevee, né? Com dois rabos, tem muitos rabos aí. Quer dizer, um rabo de duas vezes, né? Não sei muito o que fazer. Ué, o Slash eu gastei em quase todo mundo aí. Sand Attack, né? Um dos ataques mais gostosos pra tomar na cabeça. Mas aí toma um Slash clássico. Toma... é. Nada lá tão legal. Opa, esqueci que os pokémons aí costumam ter Psychic. Não é muito efetivo, mas tira um life considerável. Eu não tô com um life muito grande aqui também. Tenta mais uma vez. Porra, ataquei primeiro e enterrei. Sem ataque é uma desgraça, né? Que ataque maldito. Não. Droga, eu esperava que ainda pudesse fazer outro ataque. Mas aí já foi, é o Red. Vamos ver quem é que vem aqui pra... ah, já sei. Daredevil. Provavelmente o Spell vai atacar primeiro, então tome um Earthquake. Sem ataque. Nossa, se derrou, é que maldito. Tomou na cabeça. E super... não, não é de super effective, mas... não tem uma defesa alta, amigo. Nem vem a querer sobreviver. Upando o nível. Beleza, esse é o elefante, cara. E agora? A Lisa Sabrina tem um Mr. Mime. Low. Vamos continuar. Com o Daredevil. Olha o mímico maldito. Vamos lá, Earthquake. Usou Reflect, ok. O que é que vai acontecer? A defesa dele aumentou, ok. Foi inteligente até. Às vezes ele faz um ataques que aumentam o nível especial. Aí já não sei. Toma. Sobreviveu, hein? Psychic. É, ele na verdade só protelou, né, o inevitável. Ele podia ter usado o Psychic de primeira. Eita, caralho, meu amigo. Eu tava subestimando o Mr. Mime, olha só. Mas aí, problemas que eu tenho. Ok, já era. Agora vou enfrentar um Pokémon não muito gostoso, que é o Alakazam, certo? Quando ele leva aqui, certamente o outro vai matar primeiro. Eita, minha esperança era o Eduardo. Então vamos com o Luister. Porque o Luister... talvez ele consiga ser mais rápido. Ou talvez não. A diferença de níveis é muito grande. Mas vamos tentar Sleep Powder. É. Tomou Vapapei. Cuidado. É porque eu não tenho muito life, né? Mas a minha defesa especial talvez resista. Nossa. Nossa. Resistiu, né? Vamos tentar aqui. Eduardo. Aqui é cheio de gambiarra. Eduardo, vai tu! Tá dormindo. Esse é o que eu espero. E tome Nightmare. Lembrando que eu aprendi com o Fusion aí também substituindo o Swift. Talvez não tenha sido uma jogada muito boa. Mas tome aí, ó. Vá tomando. Opa! O Reflect sumiu. Ah, Reflect sumiu. Estranho. Quer dizer que tava durando esse personagem Pokémon também, é. Um quarto do life, hein? Beleza. Vamos subir. A casa tá dormindo ainda, vai tomar outro. Ficar com metade do life ou quase isso. E Toropopei Fly voando. Ele não tem muita defesa, mas também não tem muito ataque, aí não ajuda. Vamos tentar o Fly de novo. Hyper Potion. Que mulher desgraçada. Que mulher danada. Mulher danada. Mas a gente continua na brincadeira. Quer brincar? A gente brinca. Acordou, é desgraçado. Droga, esse negócio de ataque futuro sempre me fode. Tome aí. Põe. Eu acho que não vou sobreviver com ele não, mas vamos tentar hipnose. Psychic, beleza, já foi pro inferno. Ou pro céu, ou enfim, onde você quiser que ele vá. Já era. É, o meu problema principal, na verdade, é ele ficar se curando. Deixa eu ver. Vamos tentar com o Naito? Vamos tentar. Go for it. E agora eu não sou mais rápido que ele, mas mesmo assim eu vou tentar o Dig. Opa. Cuidado, cuidado. Sobreviva, desgraçado. Valeu, Naito. Cava o seu buraco aí, de onde perna longa e... eita, acertou o quê? Não acertou, meu amigo. Acerte. Toma. Vá. Aí mata, né, amigo? Aí mata, né? Não matou, não acredito. Ele vai usar Hyper Potion. Que filho da puta. Eu preciso antecipar aqui. Ele certamente vai usar Hyper Potion. Talvez ele não use, vai... se ele não usar, ele vai me matar de qualquer jeito. Então eu vou ter que tentar um... qualquer coisa, vai. Eita, morreu. Droga, que joia. Já era, né? Não! Easy. The
basicamente duas chances aqui. Uma, ele usando qualquer outra coisa pra me atacar. Só não esperei por essa, na verdade. Recovery não era pra curar muito, mas tudo bem. É, o Surf, eu tenho Stab, tem um monte de coisa, só que ele tem uma defesa especial alta, então isso é um problema aí que ele tá enfrentando. Na verdade, o primeiro Pokémon que realmente tá dando trabalho. Ô, rapaz, Rito Futuro, que coisa joia. Não. Quer saber, Prash Song? Recuo. É, ele é danado, mas eu sou mais danado. Eu quero ver. Eu quero ver você escapar dessa, amiguinho. Você não vai escapar, você não vai escapar. Ainda vou botar o Real Pool pra você, só pra tirar onda. Olha, quer me matar com o Psyche? Talvez você consiga, talvez você não consiga. Talvez você seja filha da puta, talvez você não seja. Real Pool, errei. Né, contador tá com 2. E deixa eu ver, Luster, você vai pro saco? Vou sim, GBG. Não se preocupe, eu salvo o time. Já era. Tomou na cabeça. Ok. E agora é você escolher quem vai upar. Eu vou upar com o Demef mesmo, coitado. Ele tá... Eita, mas talvez o contador esteja pra ele também, né? Ah, não, não tá. Certo, então vamos só curar. Safadeza, GBG. Que se foda, Lacazan. Eu vou achar engraçado se ele usar Recover. Ah, não, mas ele não tá com life tão baixo, né? É. Psyche, né? Ele tenta. Ele é uma pessoa de perseverança. Uma pena que ele, o contador foi pra zero e eu ganhei XP porque eu sou um rapaz safado. Ele é danado, mal sou mais, filha da puta. Sabe, né? O seu poder, ele estendeu muito as minhas expectativas. Possivelmente, eu estaria fodida. Enfim, foda-se. Você perdeu duas vezes pra mim. Noob! Marsh Bad de... Marsh Bad! Beleza, eu consegui aqui o... Insígnia, né? Que eu não tô muito me importando. Blá blá blá, você celebre aí, seja campeão. Vamos sair daqui, vai. Beleza, saindo daqui, vamos só. Procura um centro Pokémon. Eu acho que ele fica lá embaixo. Pam, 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 pam. Mas vamos pra cá, vai. Aqui tem um centro Pokémon ali embaixo, mas não é bem isso que eu quero. Vamos agora pra Celadon. Lembrando que eu tô passando meio que viajando aqui, ó. Vamos curar. Voltei aqui, curei. Coloquei uns itens na... no PC. E vi que o Fox Band, ele na verdade previne... o falecimento, né? Aqui tem os Mugs, estranhamente. Eles que é, enfim. Porque sim. Nem lembro, deixa eu até ver aqui. Eu lembro que o velho do outro lado ele explica. Mas deixa eu ver aqui. Eu preciso entender algumas coisas também, né? Vamos pra cá. E aí, velho, tudo bom? É o Grimer. Eu falei Mug, mas é o Grimer, que é a... antes do Mug, né? Pá, pá. É, os Grimers moram aqui agora. Como eles vieram, um problema muito sério. Você não explica, não, né? Ah, tá, desculpa. É, eu acho que a galera tá cagando muito, né? Vagina. Sagina. Pronto. Vagina. Vai embora. Opa. Agora sim. Vamos sim, embora. E tem aqui um item secreto, né? Que na verdade não é tão secreto assim. Que é só você seguir para cá. Tá, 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 tá. E aqui consegui um PP Up. Eu tinha 2 PP Ups guardados. Tava meio que sem saber o que colocar. Só que aí eu tô só prolongando o inevitável, né? Vou ter que colocar em algum... Pokémon é um ataque que tá realmente sendo útil, é o Earthquake do Daredevil, então vamos topar aqui, que aí o inicial são 10, né, e agora no máximo 3 vezes você pode colocar PP Up, agora tá com 16, porque a contagem, né, é legal, lalalala. Certo, agora tem um outro item aqui que fica na parte de cima, justamente aqui, ó, só a gente ir subindo, lá no topo tem a TM3, que é o Curse. É um jeito meio estranho de você conseguir. Você vê conversando com esse cara aqui, ele vai dizer uma história aí, ó. De um conto que aconteceu uma vez, quando ele era pequeno. Um garoto que deu uma bicicleta nova pra ele, tentou... Blá, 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 blá. Enfim, é mais ou menos uma história aí só pra você conseguir o TM3. Eu realmente não tô afim de ver ela. Beleza, consegui aqui TM3. Nada muito exótico, vamos só sair dessa bosta aqui. Beleza, e aqui só uma coisa nova mesmo, na parte do market, aqui né, esse mercadão aqui, o atacadão, no andar 3 tem algumas TMs aí, que são diferentes da, que andar é esse, é o 2 ou é o 3? É o 3, é aqui mesmo, umas TMs diferentes da que tem na versão original,
É uma dessa geração mesmo, ó. TM... Aqui ele explica um pouco, mas aí eu vou dizer pra quem quiser comprar. A TM-10 é o Hiding Power, né? Ele causa dano usando o tipo e o poder de ataque determinado pela IV do usuário. Então, se o usuário for de fogo, o dano vai ser de fogo, mais ou menos assim, baseado em IV que eu expliquei há tempo, se eu não tô afim de lembrar agora. É, TM-11 Sunny Day, né? Conhecida. Que eu uso bastante, dura 5 turnos, né? É, aumenta 50%, se não me engano, dano de ataque de fogo e diminui 50% de ataque de água e ainda pode usar o Solar Beam sem carregar. TM-17 Protect, acho que até é outro explicativo aqui. E Rain Dance, que é basicamente o contrário aqui da TM-11, aumenta o ataque de água e diminui de fogo. E TM-37, que é um ataque de área também, em que é um Sandstorm, causa dano nos pokémons que estiverem na hora. E mesmo você mudar vai causar dano. E o problema é que, se não me engano, o Pokémon Terrestre não toma dano, mas todos os outros vão tomar. Certo, acabou, né? Beleza, e agora vamos só descer. Beleza, beleza, beleza. Agora um outro ginásio aqui, ó. Esse ginásio é bem, bem tranquilo. É até aquele ginásio que é bem quem você quer upar, né? Esse ginásio já era fácil na época, imagina agora. É o ginásio de Plantsim. Olha o velho tarado aqui, esse safado, esse velho tarado. Só tem cocotinhas aqui dentro, só tem menina. Ah, droga, eu esqueci de ver qual é o Pokémon que tá na frente. Mas eu vou cortar essas batalhas. Beleza, derrotei as gêmeas, agora vamos fazer a festa com o Naito, tacando fogo em todo mundo. Matei ela, vamos pra outra. Aqui não tem Pokémons muito bons, não. Pokémons bons, né? Executor, Victory Bell, Bellosome, Jumpluff, que é o que eu tenho, né? A maioria dos pokémons tudo assim, o bom é que variam esse tipo de pokémons, mesmo assim são fáceis. Paras, Parasect e Execute. Então vamos aqui para a Erika, a temida, a tão doida, a maluca, a plantinha. Eu vou matar você, sua planta maldita, eu vou cortar sua rosa. Boa amizade. Ela está sentada, que ela já sabe que vai tomar no pau mesmo. Então é melhor que aí já economiza problema. Certo, Naito vai lá. Vamos ver o que é que eu posso fazer. Ah, Fire Punch, ah, droga. Tome murro de fuego. Tá, tchó, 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 tchê. Eita, nem vai sobreviver, é? Chato, hein, Tangela? Só porque você é do típico só grama e foi pro inferno. Opa, mais XP. O Naito tá até num nível um pouco mais baixo que a galera. Victory Bell, né? Pokémon legal. Ele, se não me engano, era da minha equipe, da vez passada era o Batata. Inclusive. Da vez passada sim, eu falo na Pokémon Blue, quando eu finalizei, inclusive gravei. Aqui eu não sei se ele vai morrer com um ataque só, porque tem um life até altinho. Ou não, né? Morreu. Já era, agora eu acho que eu upo. Opa! Consegui upar, beleza. Nível 43. E meu ataque especial tá legal também. Jumpluff, né? Isso eu tenho, isso eu curto. É, mas você não vai sobreviver, amigo. Acho que você não tem uma defesa especial tão alta. E olha que esse Pokémon é rápido, viu? E mesmo assim não conseguiu atacar antes de mim. É, tudo bem. Então você é muito fraquinho, nem acredito. Certo, outro Pokémon aqui. Qual é o outro? Bellosome. Ah, eu achei que fosse o... Achei que fosse o outro. Ok. Achei que fosse o Vai... Na verdade, no Blue, acho que era Vileplume o principal dela. Mas aí, tudo bem. Toma! Será que você morre com um ataque só? Oh, ela é forte. O que, que ele está fazendo? Ele está se curando. Ah, não. Ela tá querendo usar o macaco com sapo. Tá querendo usar o Solar Beam. Ela acha que vai funcionar. Funciona. Não é assim, rapaz. Eu sou um Pokémon de fuego. E não é assim que você me mata, sua vadia. Beleza, já era aqui. Consegui mais uma insígnia. E o que é isso aqui? Ah, tá. Ela, se não me engano, vai me dar uma TM. A TM eu não lembro o nome, mas eu acho que é o Giga Drain. O Giga Drain a gente não conhece ainda. Assim, a gente só conhece o Mega Drain, né? Mega Drain, ele causa dano de grama e metade do dano causado você vai ganhar de life. E o Giga Drain, mesma coisa, só que o dano é maior, né? O problema do Giga Drain que eu acho é que são 5 cargas só. Eu até pensei em botar um Jumpluff, mas sinceramente não. É melhor o combo Sunny Day com o Solar Beam, eu acho que foi um combo meio louco. Mas é bem, bem mais efetivo, o dano é bem, bem maior também. Bem maior. Muito maior o dano, né? Certo, e aqui tem mais um canto pra eu ir também, que eu quase esqueço. Que é no restaurante, deixa eu botar até aqui a bicicleta. Restaurante acho que é aqui, né? É, beleza. Aqui tem um lixeiro, aqui tem cassino. Tem várias coisas extras aqui.
extras, entre aspas, né? Nada que eu não tenha explicado na geração do Pokémon Go. Se você quiser ver, você pode conferir lá, porque realmente eu vou ficar explicando a mesma coisa mil vezes. Mas basicamente é isso. Já eu vou terminar o vídeo, deixa eu só me posicionar. Aqui eu poderia ir para Lavander, vindo para a direita, mas não vai ser lá tão eficaz. Então eu vou logo para cima, que na verdade não é aqui. Aqui é a parte do Mega Magnetic Train. É a parte que eu não quero ir agora, que está quebrado, inclusive. Eu preciso resolver um problema na Power Plant. Olha aqui, ó. Justamente, ó, tá fechado porque precisa resolver um problema no Power Plant. Power Plant é um sinal de força lá para o outro lado. Aqui, se não me engano, tem um item. Olha, tá aberto aqui. Eu não lembrava que aqui era aberto. Acho que não era, né? Aqui embaixo tem um item. Deixa eu tirar esse cara aqui. Já era um Ho-Ho nível 3, eu acho. 5, sei lá. E acho que uma das pessoas aqui me dá um item. Yeah! Aqui antes era o local que você deixava os Pokémons pra treinar. Mas aqui você ganha o Cleansing Tag. O Cleansing Tag, ele serve pra... Deixa eu ver até aqui o que ela fala. Ah, tá. Ele ajuda a repelir Pokémons selvagens. Então ele vai eliminar Pokémons mais fracos. Isso é bem legal, bem legal. Você deixa no líder, né, da sua equipe e vai conseguir eliminar dessa forma. Não adianta você simplesmente deixar com qualquer pessoa. Aqui tem outro ginásio também, mas eu não posso ir nele agora. Deixa eu só me curar aqui. Eu sempre me esqueço de explicar algumas coisas durante o jogo. O Leftovers, ele cura um Pokémon durante a batalha. Então é bem legal, é interessante se você quiser ownar com algum Pokémon. Aqui em Cerulean, o que é que tem aqui? Na entrada da caverna de Cerulean. Ah, tá. Eu vou tentar pegar esse item aqui. É aqui em cima. É um item mais ou menos pra cá. Deixa eu só ir surfando lá pra baixo. Qualquer Pokémon que tiver aqui eu vou cortar. Beleza, o item aqui em cima, ó, Berserk Gene, né? Vamos ver aqui o que, é que esse item faz. Ah, ok, aumenta o ataque, mas pode causar confusão do próprio usuário. Então não é uma coisa muito boa. Beleza, por enquanto eu vou terminar essa parte por aqui. Até uma próxima parte aí de Pokémon Crystal. É isso aí, amizades, e até mais.